Resposta correta é a alternativa A, continuidade. Além disso, é necessário que ela tenha acessibilidade, largura adequada, segurança, entre outros. O programa Casulo está de volta. Hoje nós estamos recebendo Eduardo Meneghelli, que é um agitador cultural, vamos dizer assim, né? É presidente da Fundação Cultural, já foi vereador e participa ativamente em Balneário Camboriú quando o assunto é acessibilidade. O Eduardo, eu queria falar, até pegando o gancho na reportagem anterior que passou, até ali falava em questões de pessoal com deficiência auditiva e também deficiência visual, né? Como é que está, no geral, assim, esse acesso? Já tu falou que melhorou bastante, né? Mas o que precisa ser feito hoje, por exemplo? Hoje a gente discute muito a tal da inclusão plena, né? Que alguns teóricos ainda insistem na inclusão plena dentro da inclusão escolar, para depois falar na inclusão social. No meu ponto de vista, são três pontos bem distintos um do outro. Claro que a inclusão plena, ela faz parte, mas ela não pode fazer parte propriamente dita da inclusão escolar. E sim, a inclusão escolar faz parte da inclusão social. Porque se não tiver a inclusão escolar, você não vai ser incluído socialmente. Mas a inclusão plena, como eu estava falando, que alguns teóricos ainda falam, de qualquer pessoa com deficiência, hoje é obrigatório estar no ensino regular, é isso que está gerando um pouco de, vamos assim, de confusão nos educadores do nosso país. Porque algumas pessoas ainda se acham que não estão preparados para assumirem essa inclusão na escola, né? Só que essa discussão já vem desde a Constituição de 1988, se não me falha a memória, a Constituição Federal, que é o direito de ir e vir do cidadão. Uhum. Então, essa discussão da inclusão, ela também já vem há muito tempo atrás. Ela não vem agora, desse século que nós vivemos. Ela já vem do século passado, no próprio Brasil. Então, quando a gente se fala do que está faltando da acessibilidade ainda, eu penso que a inclusão escolar, ela vai ser, se a gente não tomar bastante consideração e algumas necessidades que vão ter que ser bem pensadas, a inclusão escolar pode ser um depósito de pessoa com deficiência na escola. Quer dizer que falta um preparo, tu acha? Falta um preparo. A gente acabou de assistir aqui uma pessoa super dedicada, fazendo recortes em alto relevo, para a pessoa cega poder passar a mão em cima, sentir contato, ver a transformação, ver o movimento, ver as curvas do objeto para tentar identificar o que é, ver as dificuldades do auditivo, a mãe falando, o pai tentando aprender a Libras. E hoje se fala em apoio pedagógico especial ou o tal do segundo professor dentro da sala de aula, né, que tem, cada município, cada estado tem um nome para essa pessoa que auxilia a pessoa com deficiência. Agora estão criando o assistencialismo dentro da educação, que é a pessoa que vai ser o cuidador dessa pessoa que não pode ir no banheiro, que faz suas necessidades, que depende de alguém. Então, eles estão botando muita coisa e, na minha opinião, tem casos que não precisaria do professor, do segundo professor ou desse apoio pedagógico especial, salvo o surdo, que é o deficiente auditivo, que realmente ele necessita e seria obrigatório, aquilo que falaram ali ainda há pouco, é uma realidade que nós vivemos de uma exclusão dessa pessoa com deficiência auditiva, porque ele vai em qualquer lugar, nunca ele vai encontrar um intérprete para ele, se ele não souber gesticular diferente, as pessoas não entendem nada de Libra, né? Eu posso até entender um pouco, mas não consigo gesticular, vai ser um grande problema, e assim acontece aí com 99,9% da população. É aquela questão que você comentou, né? Eles pensam muito em números, vão botar um, dois, três professores em sala e acabam deixando de preparar, né? Na verdade, nesse ponto que eu queria chegar. Quando eu entrei na escola, no início de 1970, não existia esse termo inclusão, não existia professor de apoio pedagógico especial, não existia o segundo professor. Eu só tive uma mãe que me ensinou em casa a escrever, que me alfabetizou, que ela percebeu como eu fazia meus movimentos, me ensinou a escrever com a boca, depois me ensinou a escrever com a mão esquerda. Isso também é um pouco de dever da família, da pessoa com deficiência. Incentivá-la para a sociedade, motivar para a sociedade. Se eu cresci socialmente, se hoje eu ocupo um cargo, se eu sou palestrante, se eu sou um pai de família, não é porque eu tive sorte, Carlos. Não é porque eu tive sorte.
É porque minha mãe e meus pais me deram a trilha e eu fui persistente, determinado, com muita força de vontade, e corri atrás daquilo que eu queria fazer. E se ela não fizer isso com o filho, quando o filho está pequeno, só levar ele para a escola e achar que a escola tem obrigação de prepará-lo para a sociedade, só o professor também não vai dar conta. Então isso é um conjunto, essa discussão da inclusão, ela vai muito longe ainda. Hoje eu faço o meu mestrado e a minha pesquisa é pesquisar o professor com deficiência em sala de aula no estado de Santa Catarina, para ser mais preciso, aqui na 17ª GERED, em 11 municípios. E o Cazulo foi às ruas saber o que as pessoas pensam sobre a questão da acessibilidade. É o quadro Tá na Rua. Hoje o programa Cazulo está nas ruas para saber o que as pessoas acham sobre a acessibilidade em Itajaí. E você, acha que a cidade oferece boas condições aos portadores de necessidades especiais? Nenhuma. Por exemplo, eu que saio com carrinho de bebê, de um lado você tem rampa na calçada. Quando você vai atravessar em frente, a rampa não é. A rampa é no outro lado. Então já começa por aí, né? Buraco, agora mais com as reformas. Eu acredito que não tem nenhuma condição, principalmente para cego, né, cadeirante. Não muito. Bem poucas coisas, assim, né? Pra estar andando sozinhos na cidade, eu acho que sem condições. Sempre com algum acompanhante, porque calçadas, as coisas não estão bem adaptadas, né? Eu acho que sim, porque até agora eu não vi reclamação. Eu não vejo reclamação, então eu acho que são bem atendidos. A acessibilidade aqui em Itajaí é bem difícil, bem complicado. Desde ônibus, calçada, mesmo uma coisa que é ridículo, não tem como nem considerar alguma coisa. Qualquer local tem lugares que a calçada não tenha o que a gente chama de distância mínima, ou tem algum tipo de barreira física, uma árvore, uma coluna, alguma coisa, sempre tem algum impedimento, então é muito complicado. Então, Eduardo, você comentou anteriormente com a equipe de a gente ver pouco deficiente nas ruas justamente pela falta de acessibilidade. Então, o que mais você poderia acrescentar sobre essas dificuldades que hoje os portadores de necessidades especiais enfrentam? Quando se fala em acessibilidade, normalmente a gente já pensa e visualiza as rampas que os órgãos públicos fazem nas calçadas para a gente poder passear, transitar, fazer o nosso direito de ir e vir. E normalmente quando se vê uma rampa dessa, ou a gente vê a declividade errada, ou eles, quando iniciam a rampa, ou quando finaliza a rampa, um degrau sempre quase a 5 centímetros de altura. O que isso significa? Significa uma grande dificuldade para quem toca a cadeira sozinho com as mãos. Porque a força que o cara vai fazer, ou a mulher vai fazer para subir aqueles 5 centímetros de degrau, é uma força gigantesca. Então, o que eu posso dizer assim, quando se vai fazer alguma acessibilidade no seu comércio, na sua loja, no seu apartamento, no seu prédio, né, para a entrada do prédio, que em Balneário Camboriú existe um monte de absurdos, de uma rampa magnífica, cheia de curvas, parece uma minhoca de tanta curva que tem, quando chega lá em cima para te entrar no hall de entrada, um degrau de 15 centímetros. É incrível. Então eu sempre digo, quando pensem em acessibilidade, consultem as pessoas com deficiências. São os experts em acessibilidade. Pode consultar as pessoas com deficiência. Quando você quer botar uma lajotinha daquelas para o cego não se perder na calçada, não faça como eu já vi em Florianópolis, a calçada terminar na frente de um poste ou num orelhão. Se você quiser mesmo se sentir como um cego, bota uma venda nos olhos e vai andar um dia inteiro para te ver como é dificultoso. Tampa os seus ouvidos, não escute ninguém, aprenda a fazer os sinais, aprenda a fazer certas coisas, porque quando se faz certo, daí sim. Eu tive na conferência dos direitos da pessoa com deficiência, na primeira conferência que teve em Brasília em 2005, e uma pessoa contou um relato, uma cidadezinha do interior do Nordeste, que os deficientes, não existia deficiente na cidade. Não existia deficiente na cidade. E alguém fez uma campanha para fazer acessibilidade, uma cidade pequena, poucas calçadas, e fizeram acessibilidade nas maiorias das calçadas. Então deu 30 dias ou 40 dias, apareceu quase 30 deficientes na cidade. Por que aparecem os deficientes quando não tem? Por que Balneário Camboriú hoje tem tanto cadeirante? Porque Balneário Camboriú, além de ser uma cidade plana, ela está sendo totalmente acessível às pessoas com deficiência. Existem esses erros? Existe. Existe falta de fiscalização? Existe. Existe um monte. Mas acho que cada um de nós, que não precisa estar na cadeira de roda, não precisa ser cego, não precisa ser surdo, não precisa ser pessoa com deficiência, ajude, fiscalize,
comunique, denuncie o Ministério Público. Hoje o Ministério Público está do nosso lado. Então vamos fazer uma cidade totalmente acessível, como o Itajaí também precisa, que Itajaí está um pouquinho mais dificultoso do que o Barra Camboriú para andar. Tá certo. Falando em Itajaí, vamos pegar o gancho aqui do Torto e vamos ver então. A nossa reportagem também foi à rua para conferir a situação das calçadas e dos passeios. Vamos lá. Caminhar tranquilamente por vias e calçadas ou atravessar a rua. O que parece uma atividade simples pode se tornar um grande desafio para quem tem algum tipo de deficiência. Com o objetivo de assegurar completa mobilidade aos usuários, especialmente às pessoas portadoras de necessidades especiais ou com mobilidade reduzida, a Prefeitura de Itajaí desenvolveu o projeto Calçadas Seguras. O projeto tem base na Lei Municipal número 3.572, que assegura o acesso das pessoas portadoras de deficiência a todos os logradouros e edificações públicas ou privadas de uso público. O projeto traz também as normas para construção de passeios, vias e calçadas. A ideia é garantir a todos o direito de ir e vir. E como a gente acabou de ver, a situação em Itajaí ainda precisa melhorar muito. Até era sobre isso que o Torto estava falando, né, Torto? Rapidinho, o que dá para dizer de Itajaí em relação a isso? Itajaí, acredito, não sabia dessa lei. Acredito que com essa lei agora vai melhorar bastante. E é isso aí, a acessibilidade tem que existir não só para a pessoa com deficiência, mas para todas as pessoas que têm mobilidade bem reduzida e que necessitam aí, ir e vir, como garante a nossa Constituição Federal. E também uma perguntinha, como é que a gente deve se dirigir ao deficiente, né? Isso rapidinho, para a pessoa, que também às vezes o pessoal reclama, né? Ah, se posso ajudar, não posso, como é que tu dirias isso? Acho que a única coisa que não se deve fazer para o deficiente é perguntar se ele quer esmola ou dar um dinheirinho para ele. Ah. Tá? Que muitas vezes me fizeram isso comigo, eu sempre me senti constrangido. Eu as pessoas não precisam se oferecer para pedir ajuda. Se eu estou trancado, eu já peço ajuda. Porque nós, os deficientes, também temos que ter essa humildade de pedir ajuda. Porque não adianta nós sabermos as nossas dificuldades e não podemos, temos vergonha de pedir ajuda. Então, quando as pessoas vêm oferecer, eu agradeço. Se eu preciso, eu deixo ajudar. E se eu não preciso, eu só agradeço. Eu acho que toda pessoa com deficiência tem que fazer isso e vai se sentir muito bem, vai se auto-valorizar, porque a gente também pode pedir ajuda. Quero aproveitar, antes de passar a palavra aí, e dizer aos telespectadores, aqueles que quiserem conhecer um pouco mais da história da minha vida, Carlos e Letícia, é que entre no meu site, eduardotorto.com, palestras motivacionais e inclusivas. É isso aí, então. O programa Cazuza está chegando ao fim. Hoje nós contamos com a participação do Eduardo Meneghelli, falando aqui sobre acessibilidade. E você pode nos acompanhar pelo blog do programa, Twitter ou Facebook. Até a próxima semana.